Demorou. Você tem foto separada pra gente fazer você no Vendo na Hora? Hoje nós separamos fotos, algumas fotos que eu vou mostrar agora, Hernandes, ó. O pessoal já tava reclamando, né? Porque fazia tempo que não mostrava a foto Verdade, verdade. Sabe o que tá acontecendo, gente? Eu quero olhar aqui, ó. Hernandes fala demais, não sobra tempo aqui no programa. Vixe! Fala muito. Sobrou pra mim. Você fala além do que tá escrito aí pra você ler. Tá bom, vou sentar aqui. Pode ficar aqui. Não precisa ficar perto, mas fica perto de mim. Vou mostrar a foto. Não magoa, não, tá? Pode fazer o programa. Tá bom. Tá de... Ó, gente, que drama. Que pessoa dramática. Pelo amor de Deus. Pode fazer, demorou. Pode fazer. Faz de conta que eu não tô aqui, vai. Pronto. Senta lá então, gente. Eu vou te sentar. Não, fica aqui. Não pode relar. Fica aqui. Vixe! Sai não, ó. Olha pra cá, vou mostrar a primeira foto. Primeira foto é da família... Eu vou ver porque por respeito às pessoas. Senão eu não ia... Tá bom! Primeira foto foto é da família do Borracha, Borracha de Araçatuba. Ah, o Borracha, Borracha verdade. É amigo de quem? Do Fabão, né? Verdade, sabe do Fabão. Sabe quem tá aí com ele, Hernandes? Borracha, na verdade, ele chama Ricardo, mas o apelido dele é Borracha. Quem tá aí na foto com ele é a Neiva, que é a mulher dele. A Alice, que é a netinha dos dois. E eu tenho umas informações aqui pra contar, viu? O Borracha disse que ele é profissional do futebol de salão e te conheceu na época que ele jogava. Eu conheço muito o Borracha também. Grande abraço pra você, pra sua família bonita que você tem, viu, garoto? Valeu, que e bom. E sabe de quem ele é fã? Ele não é fã nem meu, né? Não é meu fã e nem seu. Sim. Do Piadeiro Mascarado. Piadeiro Mascarado, que é bom, né? Cara, é bom. Ganhou de você. O cara é bom, o cara é bom. Não ganhou uma dele, ó. O cara, como Piadeiro, é um grande baterista. Como Piadeiro é um grande editor de TV. Ó, agora a gente vai conhecer a Lizier Rafaeli. Olha que princesinha. É a próxima foto que a gente vai mostrar aí, ó. Como é que ela chama? Lizier, diferente, né? Lizier Rafaeli. Lizier. Olha, para a primeira vez que eu ouço esse também, nome. Também, nunca tinha bonito visto nome, esse nome, bonito. Não. Ela princesa. Tem dois aninhos. Muito bonita. E ela é lá da sua terra, viu? Adamantina. É. Como tem gente bonita em Adamantina. Fofinha, hein? É modelo, olha aí, ó. Como tem gente bonita em Adamantina. Não, com exceção ao Hernandes. Tô brincando, Hernandes. Vixe! Eu te amo, você sabe. Coloca a foto da... Hoje ele tá atacado, eu não sei o que tá E você batendo. Na lata, cara. Né? Ó, a foto da Marielle e da Sofia, são mãe e filha. Olha só que lindas. Lindas, mãe e filha, muito bonitas. Elas são de Pauliceia. Opa, um abraço. Um abraço pra, galera de Pauliceia, que veio bem na hora. Eu tenho uma cunhada que mora lá. É? Sabia? É a Djanira. Deve estar vendo. Beijão, a gente, Djanira. O Milton, a Solange, esse pessoal maravilhoso aí de Pauliceia. Aliás, que cidade bonita. Nunca fui. Pelos rios ali. Muito não legal, conheço. Muito legal. Esperando um convite pra ir pra lá. Nós vamos fazer um convite então, pra você. Vamos fazer um Só que você vai lá. Aprontar demais. Ó, agora tem uma criançada bonita pra participar aqui do Você Bem na Hora. Essa foto veio de Valentim Gentil. Próxima foto aí, ó. Vamos ver? Opa, quem é que deu tá? Deu certo? Maria Fernanda, Maria Júlia e o João Miguel. Esse Maria Fernanda, Maria Júlia e João Miguel. Um beijo super grande pra vocês. Três aí, que coisa linda, que coisa linda. Ah, deixa eu dar um recado, ó. Pra aparecer aqui é só mandar a foto lá no nosso zap. Manda um recadinho, fala de onde você é. Pode escrever o que você quiser lá, que a gente vai contar aqui. É importante mandar o nome da cidade. A gente gosta, né, de falar o nome da cidade que você... É, pra saber quem tá com a gente aqui, né? Isso, isso.